Brasil e Itália daqui a pouco. Mas os brasileiros chegam mais uma vez de mãos dadas. O grupo vem forte, vem unido. Como disse o Branco depois da vitória sobre a Suécia. Uma família que foi formada. Nenhuma discussão, nenhum momento difícil. Ninguém contra ninguém, ninguém torcendo contra ninguém para tomar o lugar de ninguém. Apenas uma só ideia, um só pensamento. Como as mãos estão dadas, irmanados, eles estão no mesmo desejo. Como todos os brasileiros agora estão de mãos dadas. Com você, Bebeto. Com você, Romário. Com todos os jogadores que vão buscar este título inédito. Daqui a pouco nós vamos ver quem é que manda no futebol do mundo. De um lado a Itália tricampeã. Do outro lado o Brasil tricampeão.